4 coisas que você nunca deve contar a ninguém, se for uma pessoa sábia. Número 1. Não fale mal da sua família, especialmente com estranhos. O livro de Provérbios nos ensina que quem prejudica a sua própria família acaba se arruinando. Número 2. Não compartilhe seus projetos, ideias ou empreendimentos futuros. Contar que você vai receber algum dinheiro pode gerar ciúmes e inveja, abrindo portas para que o inimigo bloqueie suas bênçãos.